Gente, isso aqui é na porta da minha casa, ó. Eles estão uns 2 metros de mim no máximo. Olha só que lindo. Eles são uns 15 desses pequenininhos. Eu nem sei que pássaro que é esse, não estou achando o máximo. Eles vêm se alimentar aqui na minha porta. Aí vem rolinha, vem de tudo, vem pardal, vem tizil. É a primeira vez que eu fico aqui assim perto deles. Desses pequenininhos, né? As rolinhas não, as rolinhas já